Em primeiro lugar, temos de ter muito cuidado em não confundir imigração com diáspora. Imigração é uma coisa, diáspora é outra. Imigração normalmente é individual, essa imigração pode ser inclusivamente natural ou extranatural. Natural quando ela é feita individualmente e por pressões, que podem ir desde pressões familiares, económicas, políticas, militares, culturais, para que a pessoa vá procurar efetivamente um outro sítio de melhor vida do que aquele onde está. E há a imigração também extranatural, que é aquela provocada pelos grandes cataclismos, naturais ou não, de guerras, de tremores de terra, de dilúvios, etc., que fazem imigrar as pessoas. Enquanto que a imigração até vem emigrar, vem do latim, immigratio, immigrationis. Ao passo que diáspora não tem nada com o latim, vem do grego e diz dispersão. E a dispersão não é dispersão individual, é dispersão de um povo ou de uma cultura. E na realidade, o que é que se vê é que efetivamente, e o Sr. Doutor focou muitíssimo bem nessa procura das raízes da diáspora, a diáspora judia, que efetivamente é das principais, para não dizer aquela que é mais conhecida e mais unívona ao longo dos séculos. Só que também teremos a ver que essa diáspora judia é a dispersão pelo mundo fora de um povo, mas que fechado sobre si mesmo pretende conservar a pureza da sua religião e dos seus costumes, e é, essencialmente, tínhamos a coragem de o dizer, egocentrista, porque não permite a sua miscigenação com outras culturas. Inclusivamente, todos sabem que as próprias donzelas judias são proibidas de casar com outrem que não seja da mesma cultura. Enquanto que na diáspora, que estamos a cada vez mais nos debruçar, ou a diáspora lusa, é também dispersão pelo mundo de uma cultura, e de uma cultura que tem o seu emblema na sua língua. Mas essa dispersão, e eu falo nisto com certo conhecimento de causa, porque hoje quem está disperso pelo mundo não são os lusos europeus, são os lusos africanos, são os lusos sul-americanos. A Fundação Lusíada dá um apoio a 23 escolas de ensino primário em Toronto, e os senhores querem saber quem são frequentadores dessas escolas, mais do que os filhos dos açorianos, são filhos de angolanos, são filhos de cabo-verdianos, são filhos de brasileiros. Demos atenção. E então o que é que acontece? Esta nossa diáspora lusa é efetivamente uma diáspora totalmente diversa da outra. Porquê? Porque ela contém em si uma fraternidade universal, praticando a liberdade corpórea e mental de uma filosofia e de um conhecimento muito próprio da vida. E tudo isso numa mesma língua que nos une. Era este apontamento que queria dizer, mas queria agradecer. Obrigado. Passo de seguida, e porque começamos já bastante tarde, a palavra realmente ao representante da Casa de Angola, Dr. Zeferino Bolo.